peço licença pra contar a minha história. Eu sou Hélio dos Terrenos, relatando o que passei. Lutei pra adquirir o meu espaço, sabendo que nada é fácil, mas com fé eu conquistei. Sempre no compromisso da verdade, encarei a realidade com a maior satisfação. Venci na vida com sinceridade, sem inveja e sem maldade, muito amor no coração. Estou aqui para vencer os desafios, mostrar ao mundo o tamanho da minha fé. Compartilhar o que há de bom nesse caminho, a jornada é encarar a vida como ela é. Ergo a cabeça e olho sempre pra frente, iluminado pelo sol que me conduz. Sou conhecido como Hélio dos Terrenos, com alta voz dizendo meu escudo é Jesus. Quero dividir o que tenho pra dar, quero compartilhar o fruto desse chão. Quero cantar ao mundo em poesia, enchendo de alegria toda essa nação. Eu quero ver o tempo melhorar, praticando o ato da bondade, valorizando o povo dessa terra, proporcionando muito mais amor com igualdade. Quero viver a vida projetando a confiança, na esperança desse mundo melhorar. Eu quero que a de bom se transformando em fartura e obter nossa cultura na bondade exemplar. Agindo sempre com lealdade, força da dignidade de um grande cidadão. Assim vamos viver e aprendendo que se é um dos terrenos, de coração pra coração. Desde pequenininho passei fome meu ranchinho, só pensava no futuro como é que ia ser. Pedindo a Deus pra iluminar os meus caminhos, na inocência de criança e com a vontade de crescer. Em feira livre trabalhei como ambulante, camelô simpatizante, vendedor profissional. Admirado pelos concorrentes que usava como exemplo o meu carisma especial. Credibilidade sempre foi o meu conceito, comprovando esse meu jeito de mudança radical. Na melodia da alta capacidade de investir nessa cidade o meu projeto industrial. Criando assim nova geração de emprego, concluindo o recomeço, uma nova história. Revigorando de uma forma caliente, Hélio dos Terrenos, sempre motivo de vitória. Quero viver a vida projetando a confiança, na esperança desse mundo melhorar. Eu quero que a de bom se transformando em fartura e obter nossa cultura na bondade exemplar. Agindo sempre com lealdade, força da dignidade de um grande cidadão. Assim vamos viver e aprendendo de si, Hélio dos Terrenos, de coração pra coração. Quero viver a vida projetando a confiança, na esperança desse mundo melhorar. Eu quero que a de bom se transformando em fartura e obter nossa cultura na bondade exemplar. Agindo sempre com lealdade, dignidade de um grande cidadão. Assim vamos viver e aprendendo de si, Hélio dos Terrenos, de coração pra coração.